Olá, boa tarde para você. Eu sou o Roberto Camargo e estamos de volta com o Governo Agora. Começam amanhã as inscrições para o Sistema de Seleção Unificado, o SISU. A segunda etapa de 2019 tem a maior oferta de cursos e vagas para o período nesta década. São 59 mil vagas, 1.731 cursos e 76 instituições participantes. Para concorrer às vagas públicas, os candidatos devem ter feito o Exame Nacional do Ensino Médio de 2018 e ter tirado nota acima de zero na redação. O resultado sai em 10 de junho e as matrículas devem ser realizadas de 12 a 17 deste mês. O secretário de Educação Superior, Arnaldo Barbosa de Lima, falou sobre a importância do SISU para a redução das desigualdades sociais no país. Educação é o pilar para você, para o desenvolvimento do país e para a redução das desigualdades sociais. Né? São mais de 3,5 milhões de alunos concorrendo nesse processo, muitos deles a família não tem nem educação superior, então ali a gente está mexendo com o sonho de muitas pessoas. Né? Então, assim são vagas que vêm sendo ofertadas e aumentando ano a ano, lembrando que isso aqui é um sistema ainda de vagas públicas e gratuitas, ainda tem um sistema privado que responde por 75%. Das vagas do ensino da educação superior, mas eu acho que a gente tem que sempre pensar em aumentar cada vez mais o acesso. E olha, os candidatos precisam ficar atentos. Durante o período de inscrição, uma vez por dia o SISU calcula a nota de corte, que define possíveis selecionados. Os interessados devem acessar o site do SISU para conferir. O Brasil registrou superávit de 5,4 bilhões de dólares em maio. Os dados foram divulgados agora há pouco e é o melhor resultado para o mês desde 2017. Tanto as exportações quanto as importações tiveram alta. Tivemos crescimento dos dois fluxos, isso mostra uma certa melhora da economia, né? Ao contrário do que vinha acontecendo nos últimos meses. Então, esse aumento de vendas e compras no mês fez com que encerrássemos os cinco meses do ano, do ano com fluxo comercial de 163 bilhões de dólares, que é Praticamente o mesmo fluxo comercial de janeiro, maio do ano passado. Cresceram as exportações de petróleo, por exemplo, o Brasil exportou mais petróleo para o exterior, é, teve uma renda maior de exportação de minério de ferro, porque o preço vem aumentando, exportou mais carnes também. E, por outro lado, o Brasil comprou mais combustíveis, combustíveis agora em maio, comprou mais insumos, adubos e fertilizantes. O Brasil é um grande importador mundial desses bens também. Mais de 5 mil empresas foram autuadas pela Receita Federal por irregularidades no imposto de renda. São estabelecimentos que tiveram insuficiência de recolhimentos em declarações do ano base 2014. A Receita também faz um alerta para novas autuações. 14 mil empresas já foram notificadas por problemas nas declarações do ano base 2015. E nós ficamos por aqui. Acompanhe a gente também pelas redes sociais. Até a próxima edição.